Bom, para mim, moda é um jeito de se expressar também, como várias outras artes e vários outros comportamentos sociais. Eu acho a moda uma boa ferramenta para os artistas e para as pessoas também. Assim, eu acho que você pode usar tanto como uma ajuda para uma coisa que você precisa, quanto para só algum jeito de desabafar algum tipo de sentimento. Estamos de volta. Neste especial sobre moda e casamento, não é só a noiva que merece atenção. Nós procuramos um especialista em moda para o noivo, que vai explicar o que é preciso levar em conta na hora de escolher o traje apropriado para o casamento. All right. No dia do casamento, as atenções são todas voltadas para a noiva. Como será o vestido? E o penteado? Que sapato ela vai usar? E o noivo é quase esquecido nesse dia, lembrando que ele é importantíssimo. Por isso, eu vim conversar com o Oswaldo Miller, que vai me ajudar aos noivos e a todo mundo para que ninguém esqueça dele. Por que que o noivo é colocado tão em segundo plano, ou você ajuda o noivo a ficar em primeiro plano? É, Max, nós estamos aqui para isso, para ajudar o noivo a ficar no mesmo plano da noiva, né? Não é uma questão de competição entre o noivo e a noiva. A questão é os dois estarem bem vestidos, somar, brilhar no altar da mesma forma que a noiva. I was so high, I did not recognize the fire burning in her eyes, the chaos that controlled my mind. Whispered goodbye, she got on a plane, never to return again, but all is in my heart. Como é que você acompanha a tendência sem mexer na estrutura de um clássico? Porque um terno inteiro, ele é um clássico, ele já tem um segmento. O pessoal aí na faixa que está casando, que vai dos 24 aos 28 anos, por aí, né? Talvez 30, né? O pessoal está casando mais velho um pouquinho agora, né? Então, esse pessoal, ele está procurando uma roupa mais moderna, que já não é nem o corte italiano, que a gente já considera aqui, na máxima, que o corte italiano já é clássico. É o corte slim fit, que é um derivado do corte italiano, mas ainda mais sequinho, mais justinho. É o que está vindo aí, é o que realça o corpo, ele é cinturado, ele mostra o seu físico mais bem delineado. Dei uma olhada nas suas araras e eu vi que você tem nuances de brilho. O brilho, ele é recente ou ele sempre teve um pouquinho empregado nos ternos? Antigamente, o brilho era restrito às lapelas, tipo smoking, alguns detalhes de bolso, né? Agora já está havendo uma novidade aí, como você falou, é recente, que são os ternos em tecidos brilhosos. A gente aqui chama de terno de núpcia ou terno nupcial. E risca de giz? Risca de giz ainda continua na prateleira ou depois que ele foi moda ele deu uma abandonada? Não, risca de giz tem alguma saída, né? Preferencialmente aquela risca discreta num bom tecido, é elegante, ele ajuda a afinar a silhueta, né? A gente tem casamentos em todos os horários, que a gente tem problema de igreja, nunca se casou tanto, né? Qual é a roupa que se usa? Consegue usar uma roupa só para esses horários ou é melhor mudar? Olha, você poderia usar até uma roupa preta durante o dia, não impede, né? Mas de maneira geral, o pessoal gosta de uma roupa clara e ela vai escurecendo à medida que anoitece, para chegar até o preto à noite. Mas não impede de você também casar à noite com uma roupa branca. O que define a roupa do casamento é a formalidade, não é o horário.
há uma certa confusão entre horário e formalidade. Você pode ter um casamento à noite informal, em que você admite aos seus convidados de vestido de esporte fino. E você pode ter um casamento de dia, ao meio-dia, altamente formal, de alta formalidade, em que as pessoas vão querer casar de roupa até meio fraque. Uma roupa a rigor nessa linha. Não vamos entrar aí na linha do smoking. O smoking é para a noite, né? It's been a long time. Vamos bater numa coisa onde o erro é imperdoável, que é a meia. A meia não pode ser branca de jeito nenhum. É, não vamos dar uma de Michael Jackson, né? Meia branca com calça preta, nem pensar, né? Meia branca se você estiver usando realmente um traje branco com sapato branco, né? A meia, ela tem tendência a seguir sempre a cor do sapato. Sapato preto, meia preta. Sapato café, meia marrom ou café, né? Since we tripped into this ditch, it's been a long time. Quem escolhe a roupa? É o noivo ou é a noiva? De maneira geral, o que eu observo, as mulheres não acreditam que o homem sabe se vestir. Então tem noivos que vêm à loja sozinhos, escolhem a roupa, nem querem que a noiva veja. Mas a grande maioria, a noiva, ela quer participar. Ela quer partilhar com ele na escolha e elas decidem mesmo, elas apontam, elas ajudam a escolher detalhe a detalhe, observam tudo. E tem situações piores ainda, em que a sogra que decide o que o noivo vai vestir, né? Aí é mais complicado, né? Osvaldo, muito obrigado. Olha, eu tô saindo sem nenhuma dúvida daqui. Eu espero que você